você que tá me assistindo até agora, você é muito especial pra mim. Então, o que que eu vou dar pra você de presente? Sabe o meu guia, o Forma Frutíferas em Vaso? Aquele livro que ensina tudo que você precisa para saber cultivar frutíferas em vaso? Eu vou dar um super desconto para as 5 primeiras pessoas que acessarem o link que eu vou deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo. Você tem que usar o cupom Cantinho de Casa. Você vai pagar apenas 10 vezes de R$10,85, pessoal. É isso mesmo. Isso é apenas para as 5 primeiras pessoas que clicarem no link e acessarem a página lá. Não se esqueça que esse cupom é válido só para hoje. Então é uma forma de agradecer a vocês aí que acompanham, assistem o vídeo até o final, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like e se inscrever aqui na família do Cantinho de Casa para nunca perder as novidades aí. Então aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!